Bom dia! Hoje, dia 13 de maio, quarta-feira, estamos dando início a mais uma reunião matinal. Por aqui no Mercado Doméstico, as atenções se voltam para a votação da MP664, que deve acontecer hoje. O presidente da Câmara, Eduardo Cunha, mais conhecido também como Francis Underwood, do, do seriado House of Cards, já falou que hoje deve votar e que a oposição não deve restringir aí né, a votação ou se opor à votação. Já a parte do governo, do Planalto, acredita que a votação só ocorra mesmo, só termine seja finalizada amanhã. Lembrando que essa são os, a restrição né, dos planos aí, dos benefícios é, previdenciários. E faz parte, obviamente, do ajuste fiscal. Além disso, hoje o Levi visita o Financial Times às 11 da manhã e concede entrevista coletiva na Embaixada do Brasil, no, no, na Inglaterra. No Reino Unido, às 13h45. Na agenda hoje, o dado mais relevante aqui no Brasil é o fluxo cambial às 12h30. Lá fora, as bolsas operavam em alta, né? mesmo na expectativa das vendas no varejo, que saíram às 9h30 nos Estados Unidos e vieram abaixo das expectativas. A expectativa era de um crescimento de 0,2%, veio zero, demonstrando ainda que os números na economia norte-americana, que a gente vem falando aqui, não vêm tracionando, o que fez com que o dólar, no mesmo instante, às 9 h apresentasse uma queda mais acentuada do que a abertura. Às 9 horas da manhã. Na Europa não é diferente, as bolsas também operavam em alta, com dados de atividade principalmente do PIB, inflação né, na Alemanha e França e taxa de desemprego no, no Reino Unido em 5,5%. É o menor nível desde os três meses né, terminados em agosto de 2008, justamente ainda ali no início da crise né, na, na global. Então, demonstrando ali que a Europa vem saindo do buraco, números melhores do que as expectativas, com crescimento até de PIB. Enquanto aqui a gente tem recessão para o ano, Europa já saindo da crise, fez o dever de casa, né? Não julgaram que era uma marolinha, né? é Como julgou o nosso ex-ministro da Fazenda, Guido Mantega, falando que era uma marolinha e acabamos sendo derrubados por um tsunami. É, na agenda dos Estados Unidos, já foi informado, já saíram aqui as vendas no varejo, abaixo das expectativas às 9h30, às 11 horas é a vez dos estoques das empresas em março e às 11h30 dos estoques semanais de petróleo. Além disso, a partir das 14 horas em Dallas, o secretário de Tesouro discute comércio e reforma tributária. Vale a pena ficar de olho nisso, mas é obviamente o dado mais relevante eram as vendas aí, é, as vendas no varejo nos Estados Unidos, que quiser, saíram, e como eu citei, abaixo do esperado. Na casa, o fluxo aqui dos locais terminaram ontem, net vendidos em 6 milhões de reais. Eles compraram Ambev, Semig 4, Ivan Goal e Vivo 4. Foram vendedores de BB Seguridade, Cirela, GGBR 4 e mais um dia de venda de Ering, HGTX, que a gente vem informando, os investidores institucionais estão desfazendo suas posições. Eram holders de algum desse ativo e vem desfazendo. E como a liquidez é uma liquidez que não é tão ruim, mas como é um volume pesado, não dá para se desfazer num dia só. Por isso, o fluxo de venda permanece. Petro 3 também fez parte da venda dos locais. Nas duas pontas, Cielo, Elbo e Itaúsa 4. Já os estrangeiros terminaram o dia net comprados em 3 milhões de reais. Já se encerrou aquele fluxo diário que tinha sido de compras há duas semanas atrás pelos estrangeiros. Eles foram compradores de bbrk RK3, Copel 3, Croton 3 e Sabesp. Croton com excelente resultado. O papel subiu bem ontem. Já, já na ponta vendedora, Brasil Food, CCRO. Copasa e Transmissão Paulista, nas duas pontas, Brasken, Embraer, Gol, que saiu o resultado hoje, oibr 4 e Pão de Açúcar. Falando da parte de fundamentos, a MRV divulgou seu resultado em linha com o esperado. O problema são os distratos, que nada mais são né, do que a devolução do imóvel. Né? O, o consumidor ele compra o imóvel na planta, no lançamento ou durante a obra, e quando termina-se, né? Na entrega das chaves, você tem que ter o repasse, né? A incorporadora ela repassa o financiamento né, que ela, durante a obra, ela bancou. No, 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 quando termina a obra, ela tem que repassar isso para um banco, a Caixa Econômica, dentre outros bancos ali. E muitas das vezes o saldo do devedor está maior do que o valor do imóvel. Ou, e ou, o consumidor não consegue um financiamento e aí ocorre o distrato, A devolução do imóvel à incorporadora, isso é permitido pelo PROCON, e consegue uma devolução recebendo um valor entre 85% a 90% do valor pago corrigido, inclusive com a comissão, a corretagem paga aos corretores de imóveis. Então isso tem ocorrido muito. Só para ter uma ideia, a gente colocou um quadrinho no nosso relatório matinal, que é um quadrinho da MRV, que ano contra ano o número de extratos subiu 33%, enquanto a receita subiu. 14%, ou seja, está tendo um número maior de extratos. Em relação ao quarto trimestre do ano passado, em relação ao primeiro trimestre desse ano, o extrato aumentou 10,5%. É isso que a gente vem falando, o cenário é mais desafiador. E isso porque ainda não pegou esse segundo trimestre, né, que vai ser pior ainda. Por que vai ser pior ainda? A restrição de crédito por conta da Caixa. Também por conta do mercado secundário, o que ela fez? Ela reduziu a, o financiamento, a entrada tem que ser agora de 50% de imóveis até 750 mil, acima de 750 mil, a entrada tem que ser de 60%. Ah, mas isso não é para os imóveis novos. Concordo, mas é para o secundário. Então, no secundário, o, o, o consumidor vende aquele imóvel para comprar, às vezes, um novo, um outro imóvel melhor, maior. E agora, com essa restrição de crédito e precisando dar uma entrada maior no usado no mercado secundário, Dificilmente você vai para o primário, então o primário vai continuar sofrendo. Fiquem fora do setor de real estate. A gente não recomenda exposição ao setor. Vale, saiu uma mudança aí de perspectiva pela Moody's, ela reduziu de estável para negativo. Isso pode impactar aí o, o, o ativo, né? ela falando principalmente por conta daquela do preço do minério. A Moody's resolveu botar uma perspectiva, ainda não rebaixou, negativa. Para a Vale do Rio Doce. Já em Embraer, o SP reafirmou o rating da companhia, dizendo que ela está muito bem posicionada, tudo isso, é bom para o ativo, a gente possui em carteira. E no, na parte da educação, o MEC aí derrubando a decisão sobre a reabertura para novas inscrições no Fies, Isso tende, pode ser negativo aí para o setor hoje educacional a Petrobras também anunciou recorde de produção no pré-sal isso já é esperado porque é onde ela está investindo mais isso tem tido o que a gente chama de ramp-up né das plataformas que iniciam produção e elas vão atingindo vão iniciando com uma produção menor e vão subindo isso também já era esperado pelo mercado Gol Gol reportou um resultado pior do que as estimativas o esperado era um prejuízo de 548 milhões, o prejuízo foi de 704 milhões. Além disso, o EBITDA, O que é o EBITDA? Nada mais é do que o lucro operacional, mais depreciação amortização e também o leasing, porque a maioria das companhias, eu diria quase que a sua totalidade, elas não compram, elas não compram os aviões, elas alugam, elas utilizam leasing para isso. Então, nas empresas aéreas tem esse EBITDA. E esse EBITDA ele apresentou uma queda de quase 5% na comparação anual. E veio 8% abaixo das estimativas com a receita vindo em linha. Ou seja, a margem veio pior, lucro veio bem abaixo do esperado e o EBITDA também. Então, as ações devem sofrer. Já tinham perguntado, expectativas a gente não recomenda de posição não, A gente não gosta do setor aéreo, tirando, obviamente, a fornecedora de aviões, que é o caso da Embraer. A gente não gosta porque ela, ela tem vários efeitos que ela não controla, fatores exógenos que impactam o setor, por exemplo, climáticos, que ela acaba não podendo voar, tendo que acomodar os seus clientes em hotéis, tem um custo por conta disso. Além disso, combustível de aviação é reajustado a cada 15 dias, em dólar e também por conta do preço do petróleo, então está sendo para cima. E o dólar alto prejudica as companhias que têm. A Gol, por exemplo, tem boa parte das receitas em reais e custos em dólar. Ela acaba também sendo impactada negativamente. É outro ativo. Fiquem fora. E hoje também tem Sabesp, o presidente aí da companhia. Ele vai falar numa CPI sobre a crise hídrica agora a partir das 10 horas da manhã. Hoje ainda tem, depois do fechamento, tem os balanços da JBS, Prumo, QuejEP, Randon e Triunfo. De balanços relevantes ainda temos os balanços Banco do Brasil, Petrobras na sexta-feira à noite e BVMF amanhã, depois do fechamento. Nos destaques da nossa área de aluguel BTC, Ering, mais uma grande demanda pelo ativo. E não tem doador, porque os próprios doadores estão vendendo o ativo, deve permanecer pressionado para baixo. Natura também teve uma grande demanda aí pelo ativo também. Em Natura. Vale destacar que caiu bem a posição short geral no mercado. Caiu de 14 bilhões e meio de dólares há poucas semanas atrás para 13 bilhões de dólares. Houve uma redução de 1 bilhão e meio de dólares no short dos ativos. Isso pode demonstrar uma alta até da bolsa. A bolsa saiu de Quase 59 mil pontos, voltou aí nos últimos três dias, operou em queda, e isso chama a atenção. E só tem dois ativos, isso é outro ponto interessante, que estão sua posição short sobre o Free Float acima de 10%. Magazine Luiza, que permanece na casa de 13,72%, e o AGX na casa de 3,5%. Vários ativos como PDG, Cirela, saíram dessa lista o que chama a atenção nesse sentido muita gente reduzindo sua posição short. Lembrando que hoje nós temos o programa XP Connection no portal da Infomoney a partir das 11 horas e também temos o programa às 3 da tarde no mesmo portal Infomoney, A Batalha do Século. Eu e Fernando Goste debatendo aí sobre mercado e é, opiniões sobre justamente o mercado de ações. Um grande início de dia a todos e nos vemos a partir das 11 horas no portal InfoMoney. Um grande abraço e até lá.